Eu mal comecei esse survival, eu já tô passando fome. Isso é um problema muito grande. Eu preciso solucionar isso. Bom, tem umas farms que eu vou testar. E a principal é a de frango, óbvio. Porque ela é pequenininha e dá pra fazer em grande escala. Por isso que eu vou lá fazer, mano. Ela é 10. Agora sim, bora lá começar a fazer. Bom, a primeira coisa é decidir o terreno. E vai ser ali, ó. Saindo um pouco da temática do vídeo, eu precisava testar uma coisa dessa 1.9.20. Pronto, peguei a madeira, vou fazer trapdoor. E é isso aqui. Vou colocar aqui, vejamos só. Ah, não funciona. E embaixo, será que embaixo funciona? Não funciona. Incrível. Bem, farm de frango tem um princípio. Como caso, né? É as próprias astras, sei lá. Do show, que no caso é as galinhas. A gente precisa levar pelo menos mais duas. A primeira já foi, a segunda, e agora é só levar. Rapaz, isso aqui vai demorar, viu? Ou se vai, vai simbora. Chegamos com três galinhas. Tá bom, eu peguei mais uma no caminho, mas vamos deixar elas aqui por enquanto. Vamos pegar os recursos para começar. Não tem. Não tem. Eu não tenho nada nessa merda, bora logo pegar uns esqueletos então. Vai que eles dropam. Acho que não vai fazer muito bem essas galinhas ficar aqui fora não, mano. Acho que eu vou colocar elas ali dentro. Aqui, ó. Coloco uma cerca aqui e coloco uma cerca aqui. Daí agora já é só a gente colocar elas aqui. Pega elas. Aí, pronto. Agora é só deixar elas aí, botando ovo. Já que eu não tenho farm ainda, eu preciso de comida. Tô zerado. Bora pegar umas. Com comida, agora a gente só precisa ir lá no Nether. E eu preciso de obsidian. E ah, eu já lembrei. Lá perto da vila inicial tinha um portal. Aqui, ó. Aqui mesmo, sabia? Ele tem um ouro e um baú. Deixa eu ver o que tem no baú. Nada. Exatamente nada. Bora rapelar essas obsidian aqui. Não deu o suficiente. Bora pegar mais. Pronto. Portal para escola pública aberta. Já tem um recepcionista aqui já. Pelo amor de Deus. Morreu? Vamos achar aqui. Isso que eu queria. Quartzo. Agora é só encher o bucho de observer. Precisando de madeira para fazer uns funil. Bom, agora é só começar o design. Primeiro um baú, um funil aqui. A gente coloca um bloco e um ejetor em cima. Daí a gente coloca dois vidros. Aqui a gente coloca um slab. E aqui a gente coloca dois açalpão do mesmo lado. Pronto. Daí agora é só colocar um funil aqui atrás, colocar uma coisa aqui para tampar esse funil. Um observer aqui olhando para baixo, uma redstone, um comparador, uma lava e tá pronta. Como essa farm não é tão boa, eu vou replicar ela 6 vezes no mesmo lugar. Pronto, farm replicada. Agora a gente tem 6 farms. Agora mais difícil, né, que é colocar as galinhas aqui dentro. Eu vou colocar elas dentro daqueles galpãozinho ali. Ali é só ver. Tem uma, duas. E tem 6 farms aqui exatamente. Vai render bastante. Preciso levar 12 galinhas. Pausa pra tirar um ronco, né? Que o homem não é de ferro. Aí, entrou a última. Agora, meu Deus do céu, isso aqui demorou para colocar 3. Deixa eu quebrar esses blocos. Tá, agora a gente só precisa colocar 2 galinhas em cada lugar. Uma eternidade depois. Brabo, consegui pegar 6 galinhas de uma vez. Isso aqui vai render, viu? Opa, se vai. Pera aí. Da onde esse merda surgiu? Pronto, alimentar cada uma. Vamos deixar elas procriar aí. Pronto,
Agora tem 3 em cada uma, pelo menos. Elas vão continuar botando ovo enquanto eu tiver minha carne assada. Isso aí vai ser bom demais. Mas primeiro, vamos decorar isso aqui tudo, porque tá horroroso. Tá parecendo uma verdadeira obra de não arte. Madeira. Madeira é um material que eu vou precisar. E eu só tenho duas coisas de spruce. Vamos fazer esses bone meal, que eu vou ter que fazer uma baita de uma geringonça aqui. Vamos aqui. Pronto, essa aqui primeiro aqui é fácil. Agora eu só preciso multiplicar por 4. Nice! Pegamos uns 4 packs de madeira. E eu fiz um baú aqui pra gente guardar os blocos que a gente for pegando. Bom, com meus 7 anos de Minecraft, eu não sei fazer concreto. Por sinal, é um item que eu quase nunca faço. Tipo, quase nunca mesmo. E eu preciso dele agora. Areia. Tá. Ok, eu já sei onde pegar areia. E já sei onde pegar cascalho também. Ok, agora a gente só precisa de corante branco, que eu acho que eu tenho aqui nos baús. Peraí, deixa eu ver. E eu não tenho. Tenho. Que susto. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar um pack e vamos fazer nosso concreto branco. Primeira vez que eu faço concreto. Primeira não. É muito pouco, é sério. Eu quase nunca. Técnica milenar de como farmar concreto. Aqui pra vocês. Rapaz, não está alto, viu? Olha, dá até pra ver a lua. Você é louco. Que medo. Bem que o Mine devia adicionar uma forma de fazer isso mais fácil. Mas não tem. Está de noite, está de noite. Corre, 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 corre. Faltou concreto preto. Vamos pegar aqui as luas. Tome, tome. Pronto, agora é só fazer. Uma pausa, porque eu quero ver quanto que a farm de ferro farmou nesse meio tempo que eu tava fazendo as coisas. Ô, louco. Nossa, dá pra fazer um bico, eu acho. Enfim, precisamos de carvalho escuro e eu sei onde tem. Aqui mesmo, ó, cê é louco. Aqui tem logo uma floresta. Acho que uma árvore só dá. Eu vou pegar a muda também. Não quero fazer essa viagem de novo, não. Vamos se armar que nosso próximo material fica lá na Lush Caves. E ela fica exatamente embaixo dessa ilha. Que lugar? Uma raposa! Mano, eu não sabia que spawnava raposa. Vou prender você por enquanto, tá? E é lá embaixo. Spawnar aqui e vamos descer. Acho que chegamos. Aqui, vamos ver. Chegamos. Só catar os blocos agora. É bom que aqui tem bastante argila. Pera aí, aquilo ali embaixo. É um axolote. Pera aí, será que eu vou conseguir? Tem dois. Ah, mas eu só tenho um balde. Ué, mano, eu subi aqui pra pegar as raposas. E cadê a raposa? Não tem raposa. Elas desespawnam? Eu não sabia disso. Vamos voltar pra casa. Bom, agora que nós temos o axolote, que ele é muito bonitinho. Pera aí, vamos pegar ele. Aqui, coloca. Aí ele sobrevive 5 minutos fora da água. Então nós temos 5 minutos pra dar oi pro nosso amigo. Olha aqui. Ele é muito bonitinho. Eu não sei o nome pra dar pra ele. Eu até peguei a name tag, mas eu vou deixar vocês decidirem. Por enquanto, você fica aqui dentro. Bom, eu precisava de terracota, só que o bioma mais próximo de terracota tá 5 mil blocos. E eu não vou andar isso aqui nem ferrando. Então eu acho que é melhor, muito melhor mesmo, eu ir pro Nether. Ó, chegamos aqui e... Peraí, que? Tem um... Tá bom, né? Simbora. Que agora... Agora a batalha é longa, meu filho. Ah! Ué, aqui não era pra ser... Ah, é, eu tô numa caverna. Entendi. Bora subir. Ó, subir aqui. Ah, achei, achei. Tá bom. É essa terracota marrom aqui que eu preciso.
Acho que nós já pode voltar pra casa, né? Ó, um carvão. Vou pegar. Ah, pronto, agora é só voltar pra casa. Agora a nossa lista de materiais está completamente cheia. Aqui, ó, as terracotas aqui. E falta só as pedras pra base. Já que eu vou fazer a base de tijolo de pedra. Aqui, usa pedra. Bom, vamos começar a fazer a base? Nós vamos fazer mais ou menos assim. Agora a gente só precisa terminar de fazer a timelapse. Eu vou precisar de umas argilas para fazer a decoração de dentro. Pronto, eu tava pensando em fazer um bagulho. Vai ficar bom. Eu vou conectar tudo via funil. Pronto, agora a gente só precisa replicar a mesma coisa do mesmo lado. Simbora. Prontinho, agora a gente só precisa terminar a decoração interna. Que isso aí eu vou fazer em off mesmo. Ok, acabamos. Está oficialmente pronto o nosso galinheiro. Deixa eu mostrar pra vocês essa decoração. Eu fiz ela bem simplinha mesmo. E aqui ó, já tem dois frangos aqui pra nós. Não tá rendendo tanto, mas eu vou deixar ela ficar. E agora acabamos. É isso. Estamos aqui com a nossa farm de comida pronta. E eu fiz uma subidinha aqui também, ó. Tem uma escadinha. Aqui em cima só tem tocha. E é isso. Acabamos o nosso projetinho. Bye, bye.